Salve rapaziada, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no meu canal do YouTube. Oxe, eu não tranquei o carro, olha só. Ainda bem que o cara é meu parceiro, hein? Entra no carro. Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no meu canal do YouTube, rapaziada. Estamos começando mais um vídeo. Só esperar o outro brasileiro aqui, ó. A gente, vamos ver o que, que nós apronta hoje aqui na cidade. Que carro que vocês pegaram depois que eu saí aquela hora? Acho que é uma S1000, mano, que nós pegou. Nossa! Pode crer. As VIP. Aquele Golf. Ah, mas Golf não. Essa aqui é boa. Eu acho que não dá nada, não. Mas dá pergunta. O Guzé falou pra entrar dentro da favela pra fazer esse corre. Poxa, você nunca entrou dentro da favela, não? Já conheceu lá dentro? Você vai aberto? Ó, ó. Ralando tudo, ó. Aí tá rebaixado, hein? Tá boa. Tem ninguém pra cá não, será? Pelo jeito não. Pra entrar de mão levantada? É. Não, é por causa. É X que aperta pra subir o carro. Ah! Fala no carrinho, o carrinho do pai tá massa, tá? Essas horas os caras já guardou todos os carros e as motos. Que nato, sempre tem um moscando, fica tranquilo que vai aparecer a boa pra nós. Já encontra o tonto. Essas aí vale nada. Por que você de fac? É de facção, não vale nada. Um carro nem também, pinta, tem um né? Carro esportivo que não vale nada, não, nem pinta. É um preto, né? Não, assim, não sei, tem várias cores, mas ah, é tipo o Ferrari. Pelar zona dá dinheiro. É, Pelar é foda. O negócio é pegar carro de frente do desmanche. Pegar carro onde? De frente do desmanche. Nunca fez isso não? Eu não. Oxe, fiz muito. Esse aí, ó. Oba, vacina aí, é? É vacina, pai. Que isso? É. Não, eu não mexo com vacina. Não mexo com... Ouro convocado já? Aqui é o coração. Não. Então tá aqui dentro. É? Ih, hein? 631? Isso mesmo. Lá ele! Claro. É. O perímetro 300 se encontra fechado, não é isso aí? Bem sério aí. Lá em cima. Aparece lá em cima. Nossa. Porque geralmente tem carro moscando, entendeu? Esse perímetro, esse né? Vermelho. Ai! Ô Edu, tá maluco, Randola? Bateu no meu carrinho. Ó, ele vai vir doce bater no meu carro, mas eu vou estar na safe, ó. Os carros aí para The Arizona ali dentro. Um dinheiro do caralho, né, Zé? Aqui não dá pra roubar, mano. Tô, vó. É, então. Mais ou menos. O que que era? É que é foda. Olha, ali dentro tem uns carros ali, ó, acho, na construção ali. Tá, fala pra Thiaguinha aí. Tá. Calma aí. 10 segundos só. Thiago! Quadrilha formada. Só faltou o Tica agora. Cruzamento aqui, a gente louco e ba! Um dos três. Coloquei agora, ainda bem que você falou. Bora. Minha avó apertou algum. Cortado, tá da minha avó apertou alguma coisa no celular. E parou a música. É foda. Não, mas vai dar bom. Vou achar um carro moscando aqui, você vai ver, rapaz. Os horários tem pra roubar, Zé? Oi? Tem horário pra roubar? Oxe, não tem hora pra fazer isso aqui não, eu que mando. Você já trombou o Paulinho aí já, Zé? Ainda não. Mas ele já comentou nos meus vídeos já. Já, né? É, que da hora. Já. Ele já viu um vídeo meu em live também. Que da hora. Você faz no YouTube ou na Twitch? Faço só vídeo. Só vídeo no YouTube. Ah, só vídeo. Aí ele reagiu o vídeo lá de eu jogando na cidade zumbi dele. Certo. Da hora. Olha, pela minha experiência, é sorte. Ah, não, é. Vale nada. Aqui. Comander. É, o trem é feio.
Tendo julgamento. Ixi, eita, eita! Ai. Desculpa, desculpa, desculpa. Sai, sai do carro então. Agora eu voto atropelo todo mundo. Tá louco. Esses carrinhos que você ganha na hora que você entra, não vale nada também, né? Que carrinho? Ah, o Celtinha ali? Não, é. Não, aquele Corsinha. É Corsa ou Celta? Corsa. Aquele só Corsa é de faca também, eu acho. Vale nada. O cara lá tava só fingindo, né? Tava. Cara liso, filho. Tá difícil ganhar dinheiro nessa cidade, hein? Ali parado. Noite. Pra trás? Atrás ali. À direita aí, ó. De faca. De faca. É, os caras aqui não é bobo não. Revelar. Vou comprar um energético aqui e já volto. Demorou, vou comprar aqui. G3. Opa, opa, opa. Salve, salve, salve. Ah, tá. Ô, meu mano, meu mano. Opa, opa. Comprar uma água aqui, Zé. Fechou. Vamos lá, rapaziada. Tamo em busca aqui do automóvel moscando ainda, hein? Tô passando em frente de umas lojinhas. Se a gente vê, acha algum carro moscando, que é lá de concessionária. A gente já tinha passado agora. É aqueles caras lá, ó, que entrou aquela vez. Os caras guardam o carro na garagem. Como que funciona a lojinha? Tem que matar a polícia? Acho que é. É 2-2, eu acho. 3-2, alguma coisa assim. Quem ficar vivo, foge, né? Ah. Dá dinheiro a lojinha? Cara, eu nunca fiz. Rapaziada, vai dar uma andada pro norte aqui pra ver se acha alguma coisa, né? Pai, nós andamos, hein? Aqueles malucos parados ali. Aonde? Sessionário. Tá bom. E aí? Rapaziada. E aí, beleza? Qual que é a boa? Ah, tá achando que nós é fofo, é? Eu fui agora. Isso é pra lá, maluco. Peguei que nós roubou a moto aquela hora. Poderia estar de novo ela aí, né? Oi? Ela poderia estar de novo ali. Então. Ô, Google Boy. Ihuuu. Ei, Theo, o que aí? É o Theo, é? Que é aí, meu parceiro? Cluster Burger. Restaurante, é. Que é aí? Que é aí, onde você saiu? Aqui, nós temos roda de farm. Ah, pode crer, nunca tinha reparado isso aí, não. E pode fazer farm com esse carro aí, é? Liberou, pode crer. Não podia, não? Não podia, só com aquele carrinho que eu falei pra vocês que é de fac. É porque é muito roubado, tá ligado? Você vê a velocidade do carro, e se a polícia vem? O cara sumiu de vista. Sumiu. Melhor pra nós que os caras se matam na rota de farm e deixam o carro moscando. Aquele ali é de fac, não é? É, aquele lá é vermelho. Que ninguém gosta. Cara, eu tô louco pra entrar nessa favela aí e fazer a feira. Mas foda. Taca a marcha lá pra dentro. Para, duvido. Duvido. Ai, cara. Meu carro sobrando aqui. Tinha. Mais nada. Nem um carinho para deitar ele no soco. Oxe. Opa! Bom. Firmeza? E aí? Pai. Tá ouvindo, pai? Tá ouvindo. Tá ouvindo? Eu tenho que dar uma averiguada, mano. Falou com nós? Vocês são daí, pai? Não, eu tava falando com o pessoal mais cedo aí, mas pelo jeito eles não estão aí. É, isso aí é daí, ó. O que vocês precisam? Apresenta? Vou ver se tem lá ainda. Não, eu tava só conversando com eles, só. O pessoal, eles queriam ver o... Esse carro aqui, perguntaram se era de faca, alguma coisa assim, tá ligado? Tá ligado. Já tava assim, ó, pulando o carro aí.
Os caras perguntou se era de fac. Ferrarizona aí, é sua? Doideira, né? Não, mas... Calma aí, tô me ligando. Entendi. Deve ser o Pedrinho. Cara parado nas paradas, esperando o cara ir embora pra nós pegar o carro. Tá na onde? Perto da praça? Ah, não, demorou. Mas tá vendo aqui se... Não entendi. Sim. É lá nos roxos, lá. É, lá nos roxos. Bora. Lá no carro azul, lá. Vai, Zé. É louquinho pegar essa maluca aí. Põe o carro ali que eu vou no piloto do azul aqui. Deixa destrancado. Aí. Tá destrancado. Só digitar o comando. Sabe passar a chavinha? Não. Passa o Zé. Aí eu taco mais pro azul. Eu não sei passar. Sabe pular pra frente, né? Eu sei, vai que eu pulo. Espera. Bora. Vai. Pegar o Ferrari, irmão. Os caras moscaram, cara. Só que o foda é que nós tá tudo com camisa do Brasil. Os caras vão perceber, não tem como. Meter marcha pro desmanche. Meter marcha e mando localização pros caras. Tô esperando sei quem aí. Esse cara é marmota, deixa a Ferrari moscando perto de nós, cara. Vambora, mete marcha. Meu parceiro, vocês estão trabalhando aí? Não entra não, mano. Pergunta se estão trabalhando aí, pai. Você quer pintar? Queria. Aguarda lá no portão lá, meu filho. Pode crer que o dono tá vindo aí, tá ligado? O dono de quem? Do carro? Dono do carro, é, mãe. É aquele cara lá de verde lá? Não. Não, só eu tô perguntando. Tu deixa o carro aí e aguarda lá fora, com todo respeito. Pode crer. Deixar aqui escondidinho ali, tá na caixa. Pode deixar aí mesmo. Localização. Só esperar os caras aparecer agora. Olha os caras. Olha lá os outros caras de moto, ó. Vai vir atrás do carro, certeza. Olha lá o carro vermelho, ó. Arregaçado. Cobrar os caras. Cara, tem que trocar essa camisa aqui, velho. Pode ficar moscando com ela, não. Os caras chegaram. Ei, rapaziada, vamos pegar a grana aqui do carro. Valeu. Muito obrigada. 42k. Toma aqui. 42k. Deu certo? Deu certo, mas agora os caras vai vir atrás. Por quê? Por causa do carro, né, mano? Vamos trocar essas roupas aqui, mano. O que aconteceu aí, seu Mac? Tá puxando. Boa noite, seu polícia. Boa noite. É bandido aí no chão, é? Não, é uma hortinha que tá nascendo. Ah, porque bandido bom é bandido morto. Parabéns, seu polícia. Muito bom, viu? Não, bandido bom é bandido morto, rapaz. Tem isso não. Tá maluco? Bandido bom é bandido morto. Qual foi? É mentira agora? Mais pra frente aí, porra. Não foi vocês que puxaram arma pra nós ali, não? Não entendi? Não. Eles são juízes, não sei. São juízes, é. O que aconteceu aí, meu filho? Se eu acho que o bandido tem 3 advogados? Ah, vai se for bandido poderoso, tem. Vai que é o bandido poderoso. Aquela que é a civil ali mesmo? Pode ser mafioso. É, verdade. Essa que é veio da calçada aqui? Olha, vamos ir na loja de roupa ali, Zé. Calçada? Exato, isso daí. Bora. Trocar essa roupa aqui que já tá marcada já.
Negócio, pega aquela Mercedona moscando ali, sabe? Então. Vamos passar aqui agorinha. Quando você usou a lock, já era? Não dá pra usar de novo ela? Não, ela acaba e tem que usar outra. Vamos pintar o dinheiro também, pra nós dividir o dinheiro logo. Vamos lá. Pintar o dinheiro. Trocar sal... Ô, mano, vamos trocar essa roupa aqui primeiro, mano. Não vai adiantar trocar roupa não, com o carro eles vão reconhecer em qualquer lugar. É, vamos com essa mesmo, qualquer coisa. Mas tem que botar o dinheiro no banco logo, que aí, né, menos mal. É, os caras vêm atrás, aí já era. É, tem que... Vamos lá, limpar a grana. Rapaziada, é o seguinte, aqui pro tá vídeo fechado, não ficar muito grande... lá na, no metrô ali, tá ligado? É, ali embaixo. Pro vídeo não ficar muito grande, eu vou finalizar esse vídeo por aqui. Vou pedir pra vocês deixarem o like, se inscrever no canal e compartilhar pra aqueles amigos seus que curte assistir o videozinho GTRP, rapaziada. É nóis, tamo junto, valeu, fui!